O que é? Clara e salgada. Cabinha em olho, pessoal, uma tonelada. Pode ser inquilina da dor, morada predileta na calada, ela vem refém da vingança. E manda o desespero, rival da esperança. Pode ser galana, fuma. Amante do drama. Vem pra minha cama, por querer. Eu que me julguei forte, eu que me senti. Serei o fraco quando outras delas vir. Se o baratelo, que o processo é lento. No momento, deixa eu caminhar pelo bem. Dona Nana, mulher, viu, hein, pra quem, pra cá? É quente. Borrou a panada do poeta. Ai, como é essa parte? Eu sou muito ruim de memória, Nana, também. Qual outra música sabe cantar? Conheço um cara que é da noite. Da madrugada. Que curte várias fitas. Várias baladas. Tem sem medo de morrer, sem medo de arriscar. Não atira no escuro, um cara ligeiro. Faz um corre aqui e ali, sempre atrás, um dinheiro. Jogar pra perder, parceiro, não é comigo. Esse cara é bandido. Objetivo. Sorvete? Sorvetinho do pai. Na parte da frente, 4 saídas sobre as asas, 2 portas na parte de trás. O que eu ia perguntar? Procure a saída mais próxima do seu assento. Uma mentira. Ela pode estar atrás de você. Em uma emergência, deixe toda a bagagem para sair da aeronave. Sempre que o aviso estiver aceso, não sou procurada por ninguém, gente. Ele inventa aquela história. Para fidelar, parece real, mas não é. Puxe a lateral para ajustar. E para soltar, levante a parte superior da fivela. Leia o cartão com as instruções de segurança localizado no bolsão à sua frente. Em um pouco de emergência, fique em uma das posições indicadas neste cartão. Os conjuntos de sobrevivência estão localizados ao longo da aeronave. E em caso de mergulho na água, use o colete salva-vidas. Eu sou engraçado, não? Desejamos a todos ele é muito uma engraçado, ótima gente. Viagem. Eu morro de rir. We are preparing for takeoff. Please make sure your seatbelt is fastened. Tem que ser num lugar visível. Aqui no peito? Pode ser. É o quê? Tá cheio. Não, esse braço não. Não, o braço não. Você já sabe, né? Sim. E na perna? Não, tem que ser um lugar que, tipo, aqui dá. O vírus verde. Em caso de uma despressurização, as máscaras protetoras... Cérebro e o vírus. Não, não, não. Ai, queria falar de uma coisa, eu esqueci. Te dou com as instruções de segurança, solicitamos comentários. Ai, que merda, eu odeio quando acontece isso. Aqui fica legal. Vai ficar lindo com seu cabelo laranja. Macho. E a senhorita, como é que tá? Bem, tá sumida? Tô sumida. É o seguinte, eu postei uma postagem no Instagram da Mansão 3M falando pessoas que trabalham na música, pessoas que já trabalharam com produtora, clipe, isso e aquilo. Por quê? Você sabe por quê? Ah. A gente vai tomar conta da sua carreira na parte do seu canal, na sua rede social. Vamos fazer reels editados, reels postados, porque vamos transformar a sua imagem. Começando... Deixa quieto. Calma, senão a galera já vai... Calma, galera. Acompanha o Instagram da Mansão 3M, acompanha o Instagram da Rafa. O que, que você fez de música aí? De... Fiz uma música nova. Comecei a fazer, tipo, um álbum a partir da minha música da Regras do Rolê. Vai ser um álbum? Isso, um álbum. Então dá pra gente soltar, tipo, até um DVD, na realidade. Sim. 3 músicas. Então. Tem o nome do álbum já? Ainda não. Tem que se pensar. Tem que pensar. Então dá pra gente... Olha que legal. Então fala mais. Então, eu criei minha personagem. Não sei se vocês assistiram, mas teve um dos primeiros vídeos comigo. É o Tog falando que eu precisava de um vulgo. Um apelido. É, um apelido. E eu fiquei com isso na minha cabeça, aí isso ficou martelando. Porque meu nome ainda é Rafa Lisboa, né? Vou continuar. Então eu criei uma personagem para as minhas músicas. Na Regras do Rolê, eu falo que a gata tem estilo, mas ela não é para namorar.
Então, a partir disso, eu criei uma personagem, que é a gata. Na segunda música, que é a continuação, ela ficou apaixonada pelo menino da Regras do Rolê. Só que meio que ela confundiu ele, porque ela tinha falado que não queria, só que agora ela quer. Aí vai ser essa música agora, ela dizendo que ela quer. E a terceira já é a continuação dessa. Aí eu vou continuando. Eu quero fazer com 7 músicas. Eita, então compensa esperar e gravar tudo de uma vez e soltar como se fosse um álbum no seu canal próprio. Caramba, vamos correr atrás disso, né? Bora. Dá pra cantar essa terceira? Essa terceira música envolve o quê? Essa é a segunda. Ela... Agora ela tá confessando que ela tá gostando do menino. Tipo, na primeira ela não queria. Primeiro ela falou que tem as regras do rolê, o cara tava se apaixonando e falou, não, é desse jeito. Calma, não pode se apegar. Tá. Entendeu? Aí nessa aqui ela já tá apaixonada, que é bipolar o nome da música. Então vou cantar. Bendito seja o Deus que te criou, inevitável não sentir amor por você, orienta minha mente, liberdade de expressente, amor para sempre, recíproco, recíproco, imensurável, o que sinto, confundiu, indivíduo, mas espero que seja recíproco. Paguei de desapegada, mas que coisa inesperada. A gata aqui em Moscou ficou apaixonada. Não previ essa situação. Me lasquei, então entrego meu coração. Imensurável o que sinto, confundiu indivíduo. Mas espero que seja recíproco. Não sei o que vou fazer, vou ter que me render. Vou me render. Imensurável o que sinto, confundiu indivíduo. Mas espero que seja recíproco. Eu vou. Diferente. E aí, o que você achou? Eu não sei se eu tava com a mente na lua, pré-treino, acabei de treinar, mas eu não consegui acompanhar a melodia da música. Você sem o beat, né? É melhor pro... Não sei, ou eu tô muito na mente ovada, mas eu não consegui acompanhar qual vai ser a melodia dessa música. Não sei se as palavras estão... Uhum. Música boa, letra boa, porque a continuidade dá uma primeira. É. Então, o planejamento que você, que a gente tá propondo nessa estrutura dessa... É um álbum, é um DVD, é uma parada, né, uma carreira. A gente já tá trabalhando com você com um álbum, ó, que legal. Então, é algo grande, né? Sim, gostou, né? Gostei muito. Então, a gente vai proporcionar pra você desde uma pessoa só pra você. Por isso que eu postei hoje no Instagram. Vai ser uma pessoa pra cuidar dos seus vídeos, do seu Instagram, da sua rede, e já começar já profissionalmente aí. Ai, que então, legal. Vamos... Próximo passo é a gente transformar um beat, né? Algo, uma melodia pra essa música. Adorei. Então, galera, acompanha o Instagram da Rafa, acompanha Mansão 3M, a gente tá com uma proposta. E dê opinião, deixa opinião, que vocês acharam dessa música e dessa estrutura que a gente vai trazer pra Rafa. E vamos pra cima, aproveitar que tá parado os shows e vamos aproveitar esse lado digital seu. E... Marcha? Marcha.